Salve nação ligada no tricolor mais amado do mundo. Hoje vamos falar da nossa vitória de ontem, vamos falar da declaração do Alisson e das nossas chances de se classificar para Libertadores, e sei que vocês são tricolores de verdade e já vão se inscrever no canal, para dar uma força pro nosso trabalho, e ainda ficar por dentro com as melhores informações do nosso São Paulo. E agora vamos pro que interessa. O gol do Alisson aos 45 minutos do segundo tempo foi salvador, e cravou a vitória do nosso São Paulo sobre o time do América Mineiro, em Belo Horizonte, ontem pelo Brasileirão, renovando nossas esperanças em conquistar uma vaga na Libertadores do ano que vem. Com a vitória por 2-1, o nosso São Paulo foi a 40 pontos e subiu para a 10ª posição e com chances de chegar à 8ª, pois temos um jogo a menos. É bem provável que os 8 primeiros colocados do Campeonato Brasileiro vão se classificar para Libertadores. Basta fazer a nossa parte. Esse resultado nos ajudou a se recuperar da sofrida derrota na final da Copa Sul-Americana, desse último sábado, para o Independiente Del Valle. Depois do jogo de ontem, o Alisson disse: "A derrota na final da Sul-Americana foi um momento muito difícil para o grupo, para o clube, o torcedor. O grupo sentiu muito a perda do título, a gente criou expectativa enorme. Mas o São Paulo é gigante, tem que exaltar o grupo, todos se dão bem. Estou feliz com a vitória e o gol. Exaltar a torcida que veio e nos apoiou. Eles têm reclamado um pouco, mas a gente entende. É continuar trabalhando e botar o São Paulo na Libertadores", terminou ele. O Campeonato Brasileiro distribui 6 vagas para a Libertadores, os 4 primeiros colocados vão direto para a fase de grupos, enquanto o 5º e 6º vão para as primeiras fases, que aqui conhecemos como pré-Libertadores. Mas tem um porém: como os times do Corinthians, Flamengo e Atlético Paranaense estão disputando as finais da Copa do Brasil e da Libertadores, que garante aos campeões vaga para a Liberta, e eles estão no G6, é muito provável que mais 2 vagas surjam no Brasileiro. Acredito e muito que temos boas chances de se classificar direto para a fase de grupos da Libertadores. Só depende da gente, como um torcedor, eu vou acreditar sempre. Eu já vejo o 8º lugar como garantido, mas podemos e vamos chegar mais longe. E vocês, nação, também acham que vamos nos classificar para a Libertadores? Fiquem à vontade para comentar, e bora trocar aquela ideia de sempre. Aproveita e deixa também sua curtida para incentivar nosso trabalho. E se inscreva, pois nosso canal ainda é muito novo e precisa da ajuda de vocês para crescer e se tornar grande, digno do tamanho da tradição e história do tricolor mais amado do mundo. Muito obrigado a todos vocês por estarem aqui comigo. Por enquanto eu vou ficando por aqui, mas eu volto para trazer mais notícias do nosso São Paulo para você. E agora tá aparecendo um outro vídeo que você vai gostar de assistir. E nunca se esqueça que é nóis tricolor!